A chama azul em seu interior queima há 10 mil anos. Caraca. Nossa, essa chama aí. Fruta da palma. Quem é palma, mano? Assim, aqui eu já gostei. Aqui eu gostei por quê? Porque esse arco aqui é bom demais, mano. Justamente por isso, parça. Ah, tem esse nível 12, eu jogo isso aqui fora, já pego esse 26 aqui. Nível 26, eu acho, esse arco aqui, mano. Quer ver, ó? Ah, não, é nível 14 o dele ainda. Achei que era o de 26, mas tá valendo. Tá valendo, mano. Cadê o drop dos bichinhos? Mano, a Nintendo tem dois problemas graves. Não legendar os jogos, no mínimo é legendar, né, mano? E o segundo, jogos muito caros, mano. Os caras acabaram de fazer um remaster porco de um jogo de Nintendo Wii, tá ligado? Do Zelda, do Nintendo Wii. Um remaster totalmente feião, custando R$ 300, mano. É lamentável. Ainda tem gente que defende isso, mano. Isso que eu fico puto. É pra ser burro assim no inferno, né, mano? Aqui tá nosso caro. Saudações, viajante! Isso aí na sua cintura. Ah, me desculpe, não é nada, não quero me intrometer. Como assim, mano? Ah, perdão, não quero saber mais. Eu não gostei do seu papo, Ouro José. Vamos ver se tem alguma missãozinha aqui. Ah, cara, tem algum cogumelo. Meu! O cara tá pedindo cogumelo, mano. Olha as ideias desse velho, mano. Quer ficar doidão? Veja, eu estou cansado, realmente, rapaziada. Ele tá ficando, quer ficar doidão. Digo, cansado de andar normalmente. Eu experimentei pela primeira vez cogumelos rápidos quando eu tinha 5 anos de idade. Caraca! Maluco é brabo, filho. Enquanto experimentei, eu comi todos os dias desde então. Antigamente, eu venceria todas as corridas que eu corri graças a essas coisas. Ah, corta para 55 anos depois. Agora mal consigo arrastar esses ossos do chão sem esses cogumelos rápidos. Mas não importa. Quantos eu coma para me fortalecer? Eu sou muito velho para subir os penhascos para pegar cogumelos rápidos. Onde eles crescem. É por isso que estou deixando todos saberem que estou no mercado para eles. Vou dar diamante por 55 cogumelos rápidos. Vale a pena o esforço, certo? Se você quiser fazer negócios, venha aqui falar comigo. Eu estou sempre aqui. Fazer um farmzinho de cogumelo, mano. De novo esse puto tá aqui, hein? Você veio onde o Judas perdeu as botas? Apenas para me ver, não, senhor. Caraca, né, mano? Nariz de batata aqui é fogo, mano. O que está procurando? Ou quer vender algo? Vamos ver o que ele tem. A gente precisa de flechas, mano. É bom toda vez que a gente passar nesses celeiros, mano, chamar esses champs aqui e comprar as flechas deles. Vou comprar outra. Sabe o que eu já vou fazer, mano? Já vou vender algumas coisas pra ele, por quê? Porque aqui em Gerudo tem outra fada de aprimoramento, né, mano? Eu acho que ela ali vai pedir 500 rupias, né? Como é a segunda que a gente tá liberando, vai pedir 500 rupias. Ele Yaya!
tem dois chifres de dragão de... elétrico também, pro próximo turno da túnica dos campeões. A gente tá bem no jogo, hein, mano. Puta merda, velho. Vender isso aqui. Uau! Eu acho que aqui já tá de boa, rapaziada. Já dá pra prosseguir. Falou isso, mano. Agora a gente vai falar com esse cidadão aqui que ele vai dar a dica da gente da lembrança, né? Ah, você é o cara que encontrou a grande fonte das fadas. Engraçado ver você por aqui. Você tá viajando também? Eu viajei por todo mundo, então fico feliz em falar sobre novos lugares se você quiser. Se você tem uma foto pra me mostrar, vou querer ver. Ele vai falar ali da próxima cidade ali, né? Não sabia. Essa foto, esse é o Bazar de Karakara. É um oásis nos arredores da cidade de Gerudo. Se por acaso estiver viajando por perto, eu recomendo dar uma parada por lá. Vamos lá, né? É um ótimo lugar, repleto de uma atmosfera exótica. Vale a pena visitar pelo menos uma vez na vida. Ah, você voltou. Ah, não importa. Eu pensei que a gangue tinha voltado. Gangue? Ah, meus amigos, estávamos andando quando alguns monstros de repente pularam na gente perto do caminho do Planalto. Eu saí correndo o mais rápido que pude e não parei até chegar aqui. Mas quando eu virei para ver meus amigos, eles não estavam em lugar nenhum. Você acha que os monstros poderiam ter... Não, todos devem estar seguros. Eles precisam estar. Eles estarão aqui a qualquer segundo. Ei, se acontecer de você encontrar qualquer um dos meus amigos na estrada, por favor, diga... Como é que é? Sesame está esperando por... Está esperando por vocês. Seus nomes são Olif, Flaxel, Conolo e Palme. Meu Deus, olha o nome dessas pragas, velho. Puta merda, velho. Tá, agora vamos prosseguir, né, mano? Será que dá pra ir de cavalo? Até certo ponto dá pra ir com sombra, né? Daqui em diante ele não vai mais, ó. Daqui em diante não dá pra mais ir de cavalo, ó. Pô, cara, nada a ver, né, mano? Como assim não dá pra ir com um cavalo, cara? Vou roubar essa melancia pra mim. Mas eu acho que dá pra fazer carinho no dog ainda, não, mano? Arco nível 25. Eu vou jogar esse arco nível 10 fora aqui, mano. Todas viram correndo, todas quem, mano? Ah, quem vai lá? Ó, apenas um Hylian. Alguém me disse que havia ladrões na cidade de Gerudo. E eu tenho pulado nas sombras desde então. O Empório está aberto, venha. Venham todos. Todos que você precisa para apimentar seus pratos. Meu Deus, mano. Vou comprar as flechas desse cara, mano. Vai entender, né, mano? Isso será tudo pra você ou posso interessá-lo em outra coisa? Sai dessa vida aí, tiozão. Esse papo torto aí pra mim não rola não, mano. Sai fora. Meu Deus, agora tá frio, né, mano? Deserto é algo peculiar, né, rapaziada? Deserto é algo muito peculiar, né, velho? Não tem como, mano. Dá pra fightar com os champs, hein? Acho que eu não sei o que você vai fazer, senhor.
Nossa, acho que eu não sabia que você ia fazer essa merda ainda. Nossa, chama! Caraca, tá berrando o negócio. Para de agachar, Link. Nossa, maravilha, olha isso. Acabei com os caras, hein? Meu Deus do céu, mano. Beleza, tudo normal, né, rapaziada? Só matei uns bichinhos aqui, tudo tranquilo. Tá, agora podemos jogar esse lixo fora, né? Ver o que temos por ali. Chinela na... Como é que é? Chama na chinelada? Chamei, mano. Chinela cantou, parceiro. Vou pegar isso aqui. Isso, quase que o... Que o baú caiu na minha cabeça, mano. Caraca, tem um escudo mó top ali. Tinha, né? Já peguei. Nível 20 o escudo, mano. Bem bonito ainda, hein? Variado. Aquela arma ali é podre. Ah, você parece ser um viajante comum, mas como posso ter certeza? Oh. Não conte a ninguém. Não sou comerciante, eu sou um soldado de Gerudo disfarçado. É belo disfarce, senhora. Já ouviu falar do clã Iga? Eles são um grupo de bandidos ladrões que causaram todos os tipos de problemas na cidade. Eu tenho uma dica que alguns deles vão disfarçados como viajante para emboscar os o quê? Desavisados. E por isso que eu estou vestida como uma simples comerciante. Minha missão é me misturar e ficar, no, e ficar em guarda. Nossa! Em guarda caso eles ataquem. Dicção tá como, rapaziada? Eles eram ousados o suficiente para atacar a cidade de Gerudo. Então, eu não ficaria chocada se eles atacassem os viajantes também. Bela dica, senhora, mas já trombou com um deles. A próxima lembrança que a gente vê ali é braba demais, rapaziada. Rosa! Esse jogo é muito bom, né, Alexandre? Você é doido, mano. Agora é a apresentação da besta de vida. Doido pra ver um baú desses...
desses aí caindo na minha cabeça. Ah, mano, é padrão, né, velho? Aquele dia você zicou, mano, a porta grandona caindo na cabeça e acabou acontecendo, né, mano? E o negócio tá eternizado em série, mano. Pra variar. Cadê a lembrança? Dá pra ter uma lembrança aqui? Ah, tá, ok. Tô pegando a lembrança. Essa lembrança é braba, mano. Essa lembrança mostra o quão o Link era brabo, velho. Bazar cara a cara. Valeu, Jean Carlos. Valeu, Rosinha. É brabo, né, mano? Não tem como. Melhor é a trilha sonora, mano. Não tem como, cara. O melhor é a trilha sonora. Não tem como, mano. Esse toquinho no final arrepia, parceiro. Bom dia, embora seja o quê? Antes de continuar, nós já nos conhecemos. O cara com o papo torto pra nós, tiozão. Eu vim da Vila Rito. Ah. Sim, é Vila Rito. Longe daqui, ao norte, existe uma aldeia modesta na fronteira do quê? Tabanta. Eu tive um último plano, sabe? Sair da Vila Rito para tentar ganhar algum dinheiro no mundo. Mas é incrivelmente quente aqui durante o dia. Tem sido difícil criar coragem de ir mais longe do que isso. Eu gostaria de ver como é a cidade de Gerudo, mesmo que eu não possa entrar. Está tão quente. Dizem que há um elixir que pode ajudar com o calor. É feito de insetos com propriedades frias. E parte de monstros. Ah. Mas não parece estar vendendo esse lixinho em lugar nenhum. Ouvi que insetos com esses efeitos de resfriamento vivem nos lugares frios, nos planaltos de Gerudo. Mas os monstros lá são bem perigosos, então eu não estou tendo muita coragem para ir até lá. Aí você quer covar até lá, né, senhor? Vai tomar no seu nariz, velho. Pega o lagarto! Ah. Filha da mãe, cara. Sai daí, velho. Não quero saber de você, não. Eu queria pegar o lagarto, mas acabei falando com você. Tá, seguinte, mano. Seguinte, parça. Será que tem algum leôncio por aqui, velho? Aqui, mano, pra gente dar uma surfada, mano. Tá, vamos lá, vamos fazer aquela shrine ali, guys.
treta ali, né, mano? Outra treta ali, ó. Espada nível 28 aí, senhor. Nossa, no limite, mano. Nível 38, essa aqui tá com upgrade, eu acho, mano. Nível 38 é bom levar, hein, rapaziada. Acho que tem duas dessa aqui de 24, mano. Bom levar uma dessas, mano. Upgrade não, o poder dela é 38, mas eu tô buscando. Fabuloso andar no deserto, né, mano? Ah, a gente já vai liberar uma missãozinha aqui, quer ver, ó? Isso aqui é engraçado demais, mano. Oh! Benja! E aí, Silvio, como é que você tá, mano? Chegou na hora do amém na live aí, parça. Ah, eu estava tão focado aqui. Você tem algo a tratar comigo? Ele tava espionando, parça. Valeu pelo like, Silvio. O quê? Ah, não. Eu não sou um espião. Pô. Esse cara parece o gordinho lá da Coreia, mano. O doido lá, o ditador, não parece? Eu sou um comerciante, pode não parecer, mas sou um chefe de uma caravana, mano. Viajei até aqui, mas descobri que a cidade não permite que homens entrem. Então, é por isso que eu tive que... Teve que ficar espionando, né, mano? Isso é uma pesquisa. Pesquisa. Valeu pelos compartilhamentos, Silvio! Benja, é o nome do cara, mano. Ah, pense o que quiser. Finalmente encontrei algumas informações importantes sobre como entrar escondido na cidade de Gerudo. Ah! Pedi as informações pra ele. Ah, bem, permita-me compartilhar com você meu feito heróico. Já faz cerca de uma semana. As guardas me expulsaram mais vezes do que eu posso contar. Quase perdi a esperança, porém, descobri recentemente que um homem conseguiu entrar nessa cidade. Vigiada. Ouvi dizer que ele viaja com frequência entre Karakara Bazar e a cidade de Gerudo. Ficarei esperando aqui até avistá-lo quando passar. A gente já sabe onde tá esse cara, né, rapaziada? Já sabe onde tá esse cidadão, mano. Vai ficar pitando direto aí. Vai mesmo, mano. Você mandou um compartilhamento insano aí, padrinho. Só agradece. Pode crer, Silvio. Vamos conseguir espadinhas elétricas. Tá, ok. Já vamos pegar isso aqui, fazer um corre. Jogar alguma espada fora, né, mano? Vou ver qual espada que eu jogo fora aqui, ó. Porque a gente vai pegar uma de 22 de dano elétrica. O machado eu não posso jogar, que é útil pra gente. Vou jogar essa porcaria aqui. Esse
isso aí mesmo, mano. Sempre que puder, ajude, mano. Você não sabe a importância que isso dá, velho. A importância que isso tem, no caso. Sabe a ajuda que isso dá. O Link subiu, mano. Não tinha colocado certinho. Não usou bugs? Milagre? Por que milagre, mano? Isso aqui nem precisa. Mas dá pra deixar essa espada com um dano elétrico infinito, né, mano? É da hora fazer os bichizinhos que tem no Breath, né? Eu gosto. E aí, Vitinho? Chegou na hora do main também, mano. Zelda no PC, ainda não tanquei isso. Pior, mano. Aí, ó. Controle de PS4. Não, o Alexandre jogava no celular, mano. Maravilha, dá pra gente ir lá. Eu esqueci que dá pra gente tunar lá, né, mano? Mentira que eu cheguei na hora do main, chegou, mano. Ó, vou mostrar pra vocês, rapaziada. A galera que não zerou esse jogo ainda, tá acompanhando aí, né? Não dá pra entrar na cidade, mano. Elas não permitem homens na cidade. Parado! Onde você pensa que está indo? Não na cidade, com certeza. Voi. Esse que voi, acho que são homens, né? Aquela, a linguagem delas, voi é homens. Homens não são permitidos, fora daqui. Sempre tem alguém que chega no final, é incrível. Olha esses caras, mano. O cara chegou na hora do amém, mano. Pô, cara. Vamos lá em Cacarico. E lá na Santinha do Pastel. Falar pra ela escorregar uma estamina pra gente. Nossa, quase deu ruim, mano. Ainda bem que a gente tá na água. Fala aí, Tiz, escorrega uma orb de vigorista aí pra nós. Bom, a partir de agora, rapaziada, como a gente completou dois círculos de estamina, eu vou focar agora nos corações, mano. Porque daí a gente pode ir atrás do quê? Master Sword, mano. Exatamente. Depois, se a gente completar o deserto de Gerudo, a gente vai pro caminho pra Montanha da Morte, mano. Pra aquele lado lá. Vai, traga a paz de volta, Hyrule, mano.